Então vamos lá. Posso começar? Pode Posso começar, à vontade. começar? Que linda. Então vamos lá. Olha só como eu vou introduzir esse vídeo, que é ótimo. Deixa eu ver. Que diabos é o poder da gravata? Se você não entendeu o que diabos é, clique aqui. É melhor você falar assim, clica no izinho. Clica no izinho. Então, beleza, vamos falar sobre isso. Eu estava lá no banheiro. Banheiro são momentos ótimos para a gente pensar sobre as coisas, né? Independente do que você esteja fazendo no banheiro, né? Tá fazendo número um, número dois, ou tomando um banho, essas três coisas. Às vezes, escovar os Escovar os dentes dentes também é também, ótimo. verdade. Sempre surgem ideias incríveis. Estava eu tomando banho e fiquei pensando numa coisa, que é uma coisa que eu só tinha até então contado pro meu irmão. Irmão, que eu tinha uma mania muito retardada de ficar pensando em textos que eu queria postar no Facebook. Por exemplo, isso que eu estou falando agora, se eu transformasse num texto, e se fosse um texto legal, as pessoas iam compartilhar e iam falar: "Ah, meu Deus, eu também me sinto assim, que maravilha, eu não estou sozinha no mundo." E aí eu tava no banho pensando: "Meu, por que eu não faço um blog? Tão idiota, por que que eu não escrevo um blog? Faço uns textinhos aí, vou escrevendo." E, né? E vamos escrevendo. Vamos ver o que dá na vida. E aí eu saí do banho e escrevi o primeiro texto, que era um texto que chama Para a Larissa de 12 anos. Se você ainda não leu este textinho, vai lá na descrição do vídeo, dá uma lidinha, porque talvez você também é uma ex-gordinha. E você também passou pelas mesmas coisas que eu. Ou talvez você seja uma atual gordinha, né? Você esteja passando por algum Você problema de esteja autoestima? passando por isso. E aí você vai ler o texto e vai falar assim: "Ah, daqui 10 anos tudo vai mudar." E vai, tá? Não precisa ser 10 também, pode ser Pode menos. ser dois, pode ser 2 meses. Pode ser 2 semanas, pode pode ser ser a dois partir de agora. minutos depois de ver esse vídeo e ler o texto. Ah, gente, sério. Como eu tenho essa mania, eu acho que muita gente tem essa mania, né? A gente começa um monte de coisa e não dá sequência às coisas. A gente começa e para, começa e para. Aí eu pensei, eu vou no mínimo escrever um texto por dia essa semana. Ou seja, e eu, na minha cabeça, a semana tem 5 dias, né? Não tem 7, porque vamos combinar. E aí eu pensei, vamos escrever um vídeo por dia. Oh. Aí eu pensei, vamos escrever um texto por semana. E esse texto, quando eu escrevi, todo mundo foi lá, leu, muitas curtidas, as pessoas comentaram: "Ai, que linda, você é uma fofa." Eu botei umas fotos minha lá gordinha, né? Aquela coisa gorda, bonita, tal, não sei o quê. E todo mundo reagiu de alguma maneira positiva, todo mundo sendo positivo aquilo ali. E aí o segundo texto que eu escrevi foi um texto que chamava O Poder da Gravata. Sobre o que que era este texto? Este texto foi uma coisa que aconteceu comigo no restaurante. Tinha começado a trabalhar lá há um tempo e eu tinha comprado umas camisas brancas para usar lá. E uma camisa que eu comprei veio com uma gravatinha bonitinha, assim, aquelas de dar lacinho, sabe? Sim. É aquela. E esse dia eu fui trabalhar, eu coloquei a camisa e eu passei um batom vermelho. E aí no meio do caminho eu fiquei pensando: "Ai, será que eu coloco a gravata? Será que eu não coloco a gravata? Será que eu coloco a gravata?" E o que passava dentro da minha cabeça é: "Meu Deus, poderei ser julgada por usar uma gravata no meu primeiro mês de trabalho. Ninguém me conhece, ninguém sabe quem eu sou e as pessoas vão me julgar." Que é assim que a gente pensa. Eu tomei coragem, fui lá, botei a gravata, meu batom vermelho, prendi um rabão de cavalo assim, vou botar uma foto aqui. Pum! Foto. Uma foto deste dia. Foi este dia. Eu tirei uma foto, tava no ônibus, eu tirei uma foto e mandei pro meu irmão. Falei: "Irmão, olha como eu estou." Aí meu irmão disse alguma coisa muito positiva, porque meu irmão é maravilhoso, meu irmão sempre me incentiva a fazer tudo, inclusive este canal. Irmão. E aí eu mandei pro grupo da minha família. Vamos ver como a família vai reagir. Aí alguém maravilhoso da minha família disse assim: "Larissa, você está parecendo uma aluna de Hogwarts." E aí eu só morri de amores e falei: "Meu Deus, quem não quer ser um aluno de Hogwarts, né?" Se você não quer ser aluno de Hogwarts, desculpa, sinto muito, você também me faz muito triste. Porque todo mundo quer ser aluno. Você não queria ser aluno de Hogwarts? Eu Você? queria. Você queria? Assim. Aí, o que aconteceu? Fui trabalhar de gravata, de batom vermelho, falei: "Yes, sou poderosa, vou trabalhar assim." Aí eu cheguei no trabalho, trabalhei, trabalhei, trabalhei. Ninguém comentou sobre o meu botão vermelho, ninguém comentou sobre a minha gravata. Aí eu fui pro meu intervalo
E aí eu me olhei no espelho. E fiquei olhando no espelho e falei, caraca, como eu sou idiota. Quem é que eu penso que eu sou pra usar um batom vermelho e uma gravata? Aí o que que eu fiz? Tirei o batom vermelho, tirei a gravata e falei, não vou usar isso. Eu não sou digna, eu não sou... Eu não tenho... O que eu não tenho o suficiente? Não tenho... Cacife. Eu não tenho cacife suficiente pra usar uma gravata e um batom vermelho, né? E aí eu tirei, guardei, voltei a trabalhar, ninguém falou nada, blá, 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 beleza. Continuei trabalhando. Só que aquilo ficou na minha cabeça. Como uma coisa tão simples, tão pequena, tão idiota como uma gravata e um batom vermelho faz a gente ficar pensando ali. Eu fiquei 8 horas digerindo essa história da gravata e do batom vermelho. Meu Deus, né? E aí muita gente comentou no texto falando que passa pelas mesmas coisas. Eu lembro que na época que eu escrevi o texto, que tava no auge da moda do batom roxo. Uma prima minha veio e comentou, Lari, toda vez que eu passo batom roxo, eu penso a mesma coisa, não sei o que, não sei o que lá. E aí no dia seguinte, ela me mandou uma foto, indo trabalhar de batom roxo. Gente, maravilhoso, né? E aí, é isso que surge o nome, o poder da gravata. Depois desse dia, eu vou usar uma palavra que eu acho maravilhosa, que todas as youtubers estão usando agora. Eu me senti empoderada. Essa palavra é maravilhosa, não é? Empoderada. E eu me senti empoderada. E desde então, eu uso a gravata, eu uso o batom vermelho, eu uso o batom rosa, eu uso o diabo que tiver de batom aqui. Ah, e aí uma amiga minha também, no trabalho, já disse pra mim, eu acho tão lindo que você usa esse batom vermelho, eu queria tanto ter coragem de usar. Tá vendo? As pessoas não têm coragem de usar o batom vermelho. Que é tão bonito, eu acho tão gente, bonito. Usa batom. Usa batom. Né? Meu pai é o maior defensor de batom do planeta. Meu pai queria que existisse um batom que não saísse nunca, eu acho. Então, gente, vamos usar batom e gravata. Salva de palmas para o vídeo de hoje.